800, mano. Pero Joao. Pasó. Pero. ¿Pero qué más has hecho? Tú con un poco ¿Pero qué más has hecho? Pero mi alma, mira cómo me has dejado el coche. Yo pensé que fuera más, ¿eh? Tampoco. Tampoco es. Vean, vamos. Mira aquí, esta parte. Y esto nada, es pintura, ¿eh? Esto no venía de fábrica, esto lo acabas tú de hacer. Pasa nada, esto, si un merca meu pai, seguramente lle meterá más rayazos que no tengo carnet de conducir, ¿eh? Es para el meu pai. Guardas tú la chave, ¿eh? Yo guardo la esto llave. Esto es para meu pai. Si lle gusta él, yo no estoy... Pero yo ahora qué hago con esto? Igual compro. A mí dame igual que vaya así con rayadura, dame igual, porque... O sea, que con la compra esto va para adelante. No lo sé. Como que no lo sabe, hombre, si mira cómo me va a dejar coche, que esto parece... Bueno, pero yo no sé si gosto ainda, porque no me convenció. Pero sí. Ah, perdón, que estoy aquí con el llavero rascando ainda más, ¿eh? perdón. Oye, pero vamos a seguir seguimos con la compra, ¿no? A ver, sí, vamos a... Hay una cosa que no gosto. Cuando quiero saludar a un vecino, ya pasó, no me da... No me da tiempo. Pero mi hermano. No me da tiempo. Pero churra. Pero está bien. Está bien. Pero llorado. Está bien, es bonito. Pero fíjate el coche, que esto es un V8, mi hermano, que esto no es para pasarte por el pueblo. Ah, bueno, un V8, entonces, bueno. Esto es un pepino de coche. Y digo yo, escoite. Ven aquí, Manuel, ven aquí. Escoite que. Seguimos con la compra, ¿no? Una cosa. Oín que todos os concursantes da Operação Triunfo de Espanha, da primeira edição, tinham Ferrari, é certo? Não, vai ser que não. Ah, todos não? Todos não. Melhor assim, ótimo. Isso já te lo ótimo, digo porque eu não vou andar no mesmo coche que toda essa morralhada, é? Aviso, é? Vale. Ah, e outra coisa. Há que cambiar a tapiçaria. A tapiçaria não gostei porque é couro e canta-me o cojão, não é? Pero churra! Cojão! Isto viene climatizado, minha irmã! Que traque! Isto viene climatizado, isto está calentito, aí podes pôr uma chule... Isto é uma barbacoa, hombre! Climatizado, porra! Climatizado, viene todo! Eu prefiro que me metas uma funda com bolinhas de madeira para a ventilação. Não? Yeah! Não passa nada, e um cassete? Perdão, o rádio cassete, há que meter rádio cassete para as cintas, não é? Entendes? Pero, hombre, como me vas a meter aqui um rádio cassete? Se isto lleva um pedaço de disco duro com 1 TB, que aí cabe toda a discografia de Antonio Molina, de toda a gente cabe aí. A mim dá-me igual, eu quero meter as cintas do Quim Barreiros, a peito da cabritinha. Ah, não conheço. Pode ser? Não pode ser. Pero, mira, homem, este... Escúchame, hombre. Ahora, este es el Ferrari Tenorio, hombre. Este es el Ferrari Tenorio, mira. Este es el Ferrari Tenorio, escucha tú. ¿El Ferrari qué? ¿El Ferrari qué dijo? No consigo. ¡Ole! Paga. Baixa yo el volumen, baixa. Esto podrá quitarse, ¿no es? Esto podemos quitar. Meter-lhe o cassete. Não. Não se pode quitar. Não. Não sei se vai gostar meu pai, é? É para o meu pai, para Osvaldo. E não sei se vai gostar que não este pode meter as cintas, é? Vai meter a cinta aí, hombre. Pero se usted ha tenido los cuatro, en los cuatro Ferrari anteriores que usted ha tenido que tener... Claro. Eso tampoco te vienen con el radio cassette. ¿Qué cuatro Ferrari? ¿Cuál? Vamos a ver. ¿Cómo si es? Usted, para tener el Ferrari Tenorio en exclusiva, sí. Usted ya sabe que desde la casa usted tiene que haber tenido 4 Ferrari antes en los 3 últimos años. No, yo tuve un 7 y un Renault a medias. Como... ¡Ah! ¡Hay que comprar! Hay que comprar, hombre. Digo yo una cosa. ¿Usted está seguro que usted quiere claro seguimos que, con la compra? Claro que seguimos. Se fai falla, apunta ahí. Voy a marcar 6 Ferraris, así de todos juntos. Porque yo soy Joao Simões, ¿entendés? Yo soy Joao Simões y faço o que me sai dos cojones. Muy bien, hombre, muy bien. Yo voy tomando nota. ¿Sabe quién es un? Joao Simões. Apunta aí, 6 Ferrari.
Hombre, hay una posibilidad, Joao. ¿Hay una posibilidad? Hay una posibilidad. Si usted... ¿Cuál es la posibilidad? Joao, dame un millón. ¡Ah! ¡Es caricato! ¡Es caricato, eh! ¡Claro! ¡Ah, por detrás! Entonces... Bueno... Lo que viene siendo de por aquí te quiero ver. Si te gusta mi pai, si gusta mi pai, puede vir un millón. Eu vou esperar, está meu pai. E vem o meu pai, Eva! E vem o meu pai! Epa! Pá, vim, vim! Vim, pá! Vim, pá! É Manuel! Oi. O Manuel! Oi. O Manuel! É o Manuel! O Manuel, pá! O Manuel! Manuel, Manuel! Ele é Osvaldo, Osvaldo. Boa noite, cantão, boa noite. Cantão, o pai do João. A você é o vendedor da Ferrari. É para você... É o para... caralho, pensei que os que vendiam da Ferrari que eram assim como modelos guapos e tal. Ah. Querem chegar ao pueblo. Sim, sí, é que me operaram para vender aqui o Ferrari. Boa noite. Sim, qual é que é isto lá? Isso é para você, pai. Gosta, gosta. Gosta do... É, o Ferrari para você. Para mim? Para ir à erva para as cabritas, é? E gosta, gosta. Eu creio que gosta, é? Gosta, gosta, pai. Pai, não sei, gosta, não, pai. Não sei, parece que o coche é? Um Ferrari. Ferrari, parece que o color não de pé. Ah, não, se não gosta do color, cambiamos color, pai. Aí um roça. Roça, punhamos roça, verdade, Manuel? Mas o roça não lhe gosta a minha amália. Violeta. Violeta, violeta. Violeta. O violeta ou roça, Manuel? Não há um cacho roça. Se a parte, se lhe punhamos esta parte roça, seria um testa roça, pai. É? Sim. É verdade, é verdade. É bonito, é? Não sei a roda, esta roda a valer 40 euros. Qual é, pá? Fode-te, cara. Olvida-te das rodas, pá, não é problema. Pode provar prova um dentro, momento. Prova pode provar um momento. Terá um manual de instruções em português? Não, em português vai ser que não. Alô? Não, em português vai ser que não, porque em Portugal somente há um Ferrari. Ah, só Ferrari. Um Ferrari no Portugal? Só há um. Ah, o do Cristiano Ronaldo, claro. Base que não. Não? É de Quim Barreiros. De Quim Barreiros? Ah, o Quim Barreiros! Filho da puta do Barreiros! É que o Quim Barreiros sempre é o Dixon, sempre gostou das coisas boas, do bacalhau, do Ferrari. Dos peitos da cabritinha. Vou provar logo. Por favor, pá, prova, prova. Pá, pá, baixo. Não, assim não, pá, mete a perna primeiro. Mete depois o cu, ou mete o cu primeiro, pá. O caralho, vou me meter aí abaixo, tio. Claro, tem que meter aí. Se tu a mais ser um baixo, vai. Oh, não tem um rádio casé. Não tem, só eu te disse lá, Manuel. E não há bandeja para levar a cerveja. Que bandeja, pá? Que bandeja? Este coche, este pode carro, pode ir às corridas de touros. Este coche pode ir às corridas de touros, pode ir a Rocío, pode ir à feria... Senhora, seu motor, por favor, abra a potência que tem, senhor. Sim, abra o seu motor. Abra o capó. Abra o motor. O motor, para ver o motor. Abra o motor. Gosta, pá. Abra, aí... abra o motor, faz-me caso, abra o motor. Que aí está abra o motor que lhe rompa a carro, abra o motor! Abra o motor! Ai, que maluco, tio, João! Eu não... Se veste, não veste o motor! Eu não mirei, pá! Quanto sabe de carros você... Que é? Que faz a maleta? O motor! Que é? Ai, mamã! Olha, pois de ser uma coisa... As coxas valem cartos por algo, é? O coche não é caro, é? Costo que... As coisas valem os cartos por algo, é? Verdade, mira, pá. Este coche tem que valer cartos, é? Porque trai no maleteiro um motor por se te falha ou de diante, é? Isso! Isso tem que valer cartos! Diante! É logo de diante! Epa! Pá! Cabros meteram um motor no maleteiro, falha-te o principal, é você este um pouco mais cativo, para o alto também. E abre este, abre aqui.
Ha visto che io logo da qui? Apro il motore principale. Costa, pai, dì. Questo è il maletero, ma che questo è il maletero? Ma c'era un maletero, provarono a vendere una chattarra a Schitano. Questo è Scavroi, Scavroi! Oltre. Ma se wow. Usciamo in mirava il motore. Ma come sera qui? Un maletero non è mai grande. Era un maletero, non mi dà per mettere l'erba secca per levare le scabritine. Ah, pa! Però vas levando, fas mas via. Asci, scucò, c'è un pa. Pino, ma cosci tu, vieni qua. Qual è? Eu poderia fazer com este coche, porque eu tenho um sobrinho. Uhum. Está de cair dos dentes. Mira, você se poderia fazer eu com este coche, a ver se valeria para este. Mira aí, a ver. Mira, mira. Esse é o meu sobrinho. Yeah. O Vreal, o Vreal. Tenho aí com o Chevrolet. E com o Chevrolet vai bem, mira. Esse é o Chevrolet, é. Aí o teste, sai o teste que tenho! É bom, é bom! Não sei na Galícia, não sei na Galícia, aqui é mais barato comprar o coche para arrancar de dentro que ir ao filho da puta do dentista! É bom, gostas, pai, é? Mas gosta, mas não gosto! E meu pai trabalha na construção, não sabe? Parece-me com o color, não de perra muito! Uma coxa última. Você coxa, porque eu trabalho na construção. Sim, sabe, eu aí, meu filho. É costa trabalho ganhar o dinheiro, é? Pode-se enranchar a hormigonera. Porque temos uma hormigonera. Pode-se enranchar. Você quer com o coche tirar de uma hormigonera? Sim. De lo que vem sendo uma hormigonera sim. Toda a vida, não? Tem que for a primeira vez que lhe pergunta, cara. Hombre, tirar. Usted permítame que yo vaya, voy a preguntar a la casa y ahora le vengo con una respuesta y le digo algo. ¿Le parece a usted que bien? Nos hace falta, muchas gracias. Le dejo los papeles del coche. Que no hay igual. ¿Qué día, pa? Hormigonera, para probar. Es que él no sabe lo que es hormigonera, pa. Pareceu porque é andaluz. É andaluz, não sabe o que é trabalhar. Era ver, pa. Como... Ajuda-me aí, cara. É ver. Tem que ir, tem que ir. A velha, pero vale, ainda aguanta. Oh, faz muito boa massa. Não me engacho aqui, pá. Engacho daí, cara. E vá. Aí vai, aí vai. Aí vai. Põe no tenso, pá, que se não é a formiga maneira, pode vir contra o carro, hein? Mas... Tem que ir. É foda-me a vês o Alves. Não o vês a hora. A hora vê-lo claramente. O color não perra nada, cara. É bom, papai, é bom. Claro. Mas pintamos, pá, é. Ou pintamos a formigoneira vermelha, deslucem, ou pintamos o Ferrari metalizado, é. Vamos-nos logo. Para, papá, prova tu aí, conduz. Vamos. Conduz. Boa noite. Boa noite, amigos. Nos peitos da cabritinha, eu gosto de mamar. Nos peitos da cabritinha, eu gosto de mamar. Nos peitos da cabritinha. Novo Ferrari Simões, para a gente com formigoneira.